A Bíblia diz, no Salmo 4, versículo 8: Em paz também me deitarei e dormirei, porque só Tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Doce é o sono do justo. A palavra do Senhor nos garante que Ele cuida de nós enquanto nós repousamos. O Senhor é o nosso socorro, é a nossa fortaleza, é o nosso amigo mais achegado que um irmão, é o nosso retiro, é o nosso cuidador, é o amado da nossa alma. Em paz me deito e logo durmo, porque só Tu, Senhor, me faz